Olá, eu me chamo Thiago, sou sócio proprietário da Confecção Excel e nós somos aqui da cidade de Agrolândia. Somos referência em jeans e sarja. O nosso principal foco é bermuda e calça jeans, jaqueta jeans, tudo voltado para esse tipo de peça que a gente usa tanto no dia a dia. Eu decidi investir em um maquinário zero quilômetro com a Silmac, porque a gente, com o passar dos anos, a gente vai procurando sempre melhorar. A gente quer melhorar a produtividade, quer melhorar a qualidade, e a gente não encontra empresas que conseguem entregar tudo isso. Até que eu cheguei na Silmac. Ali eu encontrei uma empresa que entrega o melhor equipamento do mercado com um preço muito acessível. Eu comprei 12 retas Ciruba, totalmente eletrônica, nova. Comprei duas máquinas de peso ponto duplo, nova. Comprei uma catraca 12 agulhas eletrônica com corte de fio, nova. Todas elas entregam o que promete. E também algo que gostei muito na Silmac e não vejo em outras empresas é realmente a assistência. As máquinas, elas não costumam dar problema. Mas a gente sempre tem aquela dúvida na hora de mexer num painel, na hora de fazer uma instalação. E a Silmac, ela tem o comprometimento com a empresa. Ela realmente, ela entrega as máquinas 100% funcionando e depois o pós-venda é ótimo. Eu não me arrependo e com certeza tenho o interesse de continuar comprando e no futuro melhorar ainda mais o nosso maquinário com a Silmac, é claro. A nossa produção, ela sempre era uma média de 800 peças dia. Isso entre calças e bermudas, shorts, short saia. Depois que a gente adquiriu todas essas máquinas, a gente viu uma melhora onde a gente tira 1000 peças em média por dia. Também entre calças, bermudas, a gente viu que a velocidade da máquina, ela mudou muito a nossa produção. Por serem máquinas não somente novas, que não vão dar assistência, são máquinas que entregam uma rapidez muito grande. A gente vê uma máquina macia de trabalhar, uma máquina que realmente ela faz diferença na produção. Às vezes a gente não consegue mensurar, quando a gente olha para a máquina, o tanto que ela vai entregar. Mas depois que a gente coloca na produção, a gente vê que realmente foi o melhor investimento a ser feito. Desde a venda, desde a entrega das máquinas, desde o pós-entrega, eu só tenho elogios. As máquinas, como eu já disse, elas são muito boas, mas o atendimento da Silmac é um atendimento diferenciado. Eles têm toda uma estrutura que dão um suporte incrível para a facção. Tudo que a gente precisa, a gente fala, a gente pede, a Silmac, ela tem sempre alguém na região para nos atender, ela tem sempre alguma solução para o que a gente está perguntando. Então eu, Thiago, recomendo a Silmac e não tenho interesse em trocar de fornecedor de máquinas. Pelo contrário, quero ser um cliente da Silmac por um futuro muito longo. Eu gosto da máquina porque, em comparação às outras as máquinas que eu tive, ela me ajuda bastante no tempo, na agilidade. Ela não é de ter muita manutenção, é uma máquina que não estraga fácil. Eu recomendo ela porque ela ajuda bastante na qualidade, porque ela não é de dar defeito em pontos, ela não é de ficar dando bolinha, é uma máquina que o ponto fica bonitinho o tempo todo. E eu recomendo porque ela é uma máquina que ela ajuda a gente a costurar, a produzir mais também. São máquinas muito boas, muito rápidas, são excelentes, não costumam dar problemas mecânicos e recomendo muito para quem possa adquirir uma máquina dessa com a Silmac. A minha máquina, ela é muito macia, ela é muito boa de trabalhar, eu gosto muito dela, tirando o fato que ela é muito fácil de regular. O ponto dela é muito, muito bom,
E o painel dela é excelente, totalmente digital, então não tem aquela coisa do ponto desregular sozinho. Ela é excelente. Fora que também ela não suja a leg da gente, porque não sai óleo embaixo, ela tem uma proteção. Então, para mim, ela é excelente e eu recomendo para todos que quiserem comprar. Essa máquina é perfeita. Eu agradeço a Silmac por tudo que tem feito pela nossa confecção. Agradeço pela atenção tão maravilhosa que eles têm nos dado. E eu agradeço pela Silmac investir no nosso Brasil e entregar tanta qualidade para nós brasileiros. Muito obrigado, Silmac.